uma coisa para vocês que eu costumo dizer para todo mundo, falar para todo mundo, que a música mineira que deu liberdade de criação. Porque em outra música, não vou dizer, em outra música não podia isso, não podia aquilo. E compasso composto. Eu comecei a aprender a tocar na música mineira, um músico lá, um contrabaixista, falou, pô, Roberto Silva é malandro.